Já está liberado aí a retirada das guias para o pagamento do IPTU de 2024. A gente conversa agora com o secretário municipal de Fazenda, Jorge Ricardo, que traz todos os detalhes. O município trouxe aí, como os outros anos, né, um incentivo para que as pessoas possam pagar em dias, né, um desconto. Para quem for pagar até dia 29 de fevereiro, tem 20% de desconto. Quem pagar até dia 28 de março, tem 15% de desconto. Até 30 de abril, 10% de desconto. 31 de maio, 5%. E até dia 28 de junho, esse é sem desconto. Então você que tem o seu IPTU, que tem o seu imóvel, corra para poder pagar com o desconto que você vai conseguir. Além de pagar em dias, você vai ter ainda um incentivo de um desconto até certo ponto bem interessante. Pode parcelar em até 6 vezes, desde que não ultrapasse a meia UPF. A UPF do município hoje é R$ 119,67, de R$ 120,00, desde que não passe de R$ 60,00 o valor de cada parcela. Caso a pessoa não tenha capacidade financeira de pagar, que ele comprove a sua incapacidade, é só montar o processo para a gente poder fazer uma análise e, de repente, a gente consegue aumentar um pouquinho a quantidade de parcelas. O lixo também vence em maio, dia 31 de maio, porém, o contribuinte pode vir até a prefeitura solicitar o parcelamento. O parcelamento pode ser feito até o vencimento. Quem procurar o município hoje, fevereiro, pode parcelar em 4 parcelas, Esse valor da taxa de lixo, desde que não ultrapasse também menos de R$ 60,00, que é a parcela mínima. Tá? A taxa de lixo é uma contraprestação de serviço, o município recebe para poder pagar suas despesas com a coleta. Está aí, portanto, para você, contribuinte amigo, que quer estar em dia com o seu IPTU, já à disposição aí, tanto nas plataformas digitais quanto aos locais presenciais. As imagens são dele, Gustavo Henrique, Anderson Gonçalves para o jornalismo da SIC TV.